A Lagoa Grande, o principal cartão postal de Patos de Minas, frequentado diariamente por dezenas de pessoas, precisa de mais ações de preservação. Mas o que deve ser feito na Lagoa Grande? O repórter Gustavo Galvão procurou saber a resposta. Os postais são, sem dúvidas, importantes pontos de preservação em qualquer cidade. Em Patos de Minas não é diferente, como é o caso da Lagoa Grande, onde os moradores opinam a respeito dos cuidados que se devem ter com o espaço e cobram das autoridades locais uma maior atenção para com a Lagoa Grande. Eu acho de uma grande importância porque a Lagoa é tipo um lazer para as pessoas, onde as pessoas fazem caminhada, andam de bicicleta, bate-papos, tem o parquinho das crianças, enfim, é um lazer, né, na verdade. As pessoas praticam suas atividades físicas. Quando eu passo, eu vejo pessoas fazendo alongamento, correndo, caminhando, enfim. Inclusive, não jogar lixo, né? Preservar mesmo, ajudar a colaborar para ela ficar bem cuidada. Eu utilizo a lagoa aqui como meio de lazer para fazer caminhada, né? E a importância, assim, eu acho que faz bem para a gente, faz bem para o corpo, espírito, para a mente, a gente chegar aqui, encontrar essa lagoa que está linda, bonita, bem cuidada, né? Então, acho que a importância faz bem para a gente também. E é o cartão postal da cidade, né? O pessoal vem, frequenta, e é bonito se ver, é bonito de caminhar. É importante para a gente caminhar, fazer caminhada no local limpo, agradável, né? É isso. Aqui é um lugar muito agradável para as pessoas, como eu disse, ter qualidade de vida, fazer uma caminhada, trazer as famílias. Isso é fundamental. A gente está, digamos, até mesmo plantando mais árvores, né? Eu estou vendo ali um ipê todo florido, ipê amarelo, todo bonito ali. Isso traz uma grande alegria para todos os habitantes aqui de Patos de Minas. E eu, como sendo habitante aqui, me tornando habitante de Patos de Minas desde 2004, eu aprecio muito boas atitudes das pessoas em relação à preservação da natureza e à limpeza da nossa cidade. A reportagem da Jovem Pan Patos entrou em contato com o secretário municipal de Obras Públicas, Paulo Henrique Caixeta, para ele informar o que será feito em alguns pontos da Lagoa Grande. Bom, primeiro, né, lembrar que a Lagoa Grande, ela é um patrimônio aqui da nossa cidade, né? Um local que muitas pessoas e visitantes o visitam lá. E o que eu tenho para dizer com relação à lagoa é o seguinte. Bom, primeiro com relação à limpeza, à parte de varrição. Nós temos diariamente 3 varredores, né, que estão lá todos os dias, né? A parte de segurança, né, que o pessoal também questionou. Vamos lembrar que a gente tem uma parceria com a Polícia Militar, né? Eles têm ali próximo, na margem da lagoa e próximo mais à rodoviária, ali na Avenida Piauí, em cima do passeio, né? Eles têm uma base montada lá, onde ficam os policiais e até oferecem serviços para a população, né? Com o objetivo de proporcionar ali uma maior segurança para os moradores, para os frequentadores, né? E até para os empresários daquele local e dos bairros próximos, né? Então, a gente sabe que quanto mais segurança para a nossa população, melhor. Uma outra coisa que a gente tem percebido, né, e inclusive em trabalho junto com a Secretaria de Obras, né, juntamente com a Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer, é com relação aos parquinhos, né, aos brinquedos que estão localizados ali na Lagoa Grande. A gente percebe que alguns deles estão bastante danificados, né, e nós estamos, inclusive, em processo de substituição daqueles parquinhos. Eles já foram adquiridos pela Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer, né, e devem chegar aí, acreditamos, que entre 35, 45 dias para a gente poder fazer a troca deles. Algumas ações também vão ser divulgadas em breve, né? Não é segredo que nós vamos lançar aí em breve um programa de adoção de praças, de espaços públicos, né? E a Lagoa Grande está entre esses espaços, né? Tem, provavelmente alguma empresa deve adotar aquele espaço e também fazer algumas melhorias, um projeto aí de revitalização que vai trazer ainda mais conforto, né, para toda a população que ali frequenta.